sobreviver. Como posso viver? Onde posso esperar? Esta paz que tanto almejo. Nos reunimos para este momento de devoção da Congregação Evangélica Luterana Concórdia de Primavera do Leste. É uma alegria estarmos aqui para refletirmos na palavra do nosso querido e bondoso Deus. O texto de hoje é o Salmo de número 71, versículos 1 a 6. Salmo 71, versículos 1 a 6, o texto qual nós encontramos assim registrado. Ó Senhor Deus, Tu és a minha segurança. Nunca deixes que eu sofra a vergonha da derrota. Ajuda-me e livra-me, pois Tu és justo. Ouve-me e salva-me. Ó Deus, sê a minha rocha de abrigo e uma fortaleza para me proteger. Tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Ó meu Deus, livra-me dos maus, livra-me do poder dos homens perversos e violentos. Ó Senhor, meu Deus, em Ti ponho a minha esperança.
Desde jovem tenho confiado em ti. Toda a minha vida tenho me apoiado em ti. Desde o meu nascimento, tu tens me protegido. Eu sempre te louvarei. Muito bem, queridos de Cristo Jesus, para a nossa reflexão, nós vamos olhar este texto, ver o que ele quer, que ele pode nos dizer para nós. E é muito importante observar que esse texto, ele vai falar para a nossa vida independente da nossa idade. Aqui nós temos como título aqui, nas nossas Bíblias, Oração de um Velho, antes deste Salmo, e é apontado ali, principalmente no versículo 5, quando diz, né, desde jovem tenho confiado em ti. Então é um salmo escrito por alguém que viveu a sua vida confiante em Deus. E isto é uma coisa muito importante, principalmente quando nós vivemos num período onde muitos jovens estão deixando Deus de lado. Muitos jovens estão deixando a sua comunhão com o Senhor para terem uma comunhão com o mundo. E isto é muito preocupante. Por isso, queridos de Cristo Jesus, vamos olhar o que este Salmo ele nos traz e qual é o motivador para nós estarmos apegados ao Deus verdadeiro. O salmista começa dizendo o seguinte: ó Senhor Deus, tu és a minha segurança. E logo nós nos perguntamos: quem de nós não gosta de ter segurança? Quem de nós não luta para que a sua vida seja segura? E aqui é importante nós observarmos. Nós cuidamos da segurança das nossas casas. Sempre trancamos a porta quando sabemos que não vamos mais sair de casa. Algumas residências colocam alarme, colocam cerca elétrica, colocam câmeras para terem mais segurança. Também queremos ter segurança financeira. Trabalhamos para termos o dinheiro para pagar todas as nossas contas. Também investimos o nosso dinheiro, principalmente aonde nós sentimos que é seguro, para não termos nenhuma surpresa. Também queremos segurança no que nós vamos colocar para dentro do nosso corpo, os alimentos. Muitas vezes nós temos uma confiança numa determinada marca de alimento que nós compramos esta marca de olho fechado, pois eu tenho segurança nesta marca. Enfim, nós olhamos e vemos que para a nossa vida nós queremos segurança. Quando viajamos de carro, pomos o cinto de segurança, fazemos uma revisão no veículo para não ficar na estrada e assim por diante. Sempre preocupados também com o combustível, para não ficar sem ele. Então, como nós já pontuamos muito aqui, nós buscamos segurança para a nossa vida material. E aí eu faço uma pergunta muito importante: e para a vida espiritual? Será que todas as pessoas se preocupam em estarem seguras? Provavelmente não. Porque muitas pessoas não buscam a segurança espiritual. Ou até acham que estão buscando, mas buscam em lugares errados. Confiam em caminhos errados que não levam para a salvação. O único que nos dá a verdadeira segurança é o Deus verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo. É o único Deus que existe. Por isso o salmista diz: ó Senhor Deus, tu és a minha segurança. Isto dito de uma pessoa que viveu a sua vida apegada ao Deus verdadeiro. E aqui então nós temos que olhar e fazer a reflexão: como está a minha segurança em Deus? Será que eu confio 100% nele? Será que eu sei que a salvação foi obtida por ele na cruz, em Cristo Jesus? A nossa segurança também passa pela cruz de Cristo.
A nossa segurança passa em nós sabermos que tudo o que Cristo fez foi o suficiente. E não precisa mais nada. Por isso, quando nós falamos de segurança espiritual, nós temos que lembrar que só é seguro espiritualmente aquele que sabe que os seus pecados estão perdoados. Aquele que sabe que ele tem um Salvador e não precisa fazer mais nada. E não é por não precisarmos fazer nada para a nossa salvação que vamos viver de qualquer jeito. Muito pelo contrário. A palavra de Deus nos aponta que nós temos que viver para estarmos apegados a Deus. Nós temos que viver a palavra do Senhor. Nós temos que ter prazer nesta palavra. Nós temos que ter alegria na sua lei, como nós refletimos na semana passada. A lei do Senhor é perfeita e restaura a nossa alma. Os seus ensinos são mais preciosos do que o ouro, do que o mel. Assim sendo, queridos em Cristo Jesus, por termos a segurança no Deus único e verdadeiro, nós queremos viver para Ele. Porque nós sabemos que Ele sempre está ao nosso lado. Sabemos que Ele não nos abandona, Ele não nos deixa. O salmista diz: nunca deixes que eu sofra a vergonha da derrota. Ajuda-me e livra-me, pois Tu és justo. Ouve-me e salva-me. Ó Deus, sê a minha rocha de abrigo e uma fortaleza para me proteger. O salmista sabia que podia contar com Deus, que Ele era a sua rocha e a sua fortaleza. Deus não o abandonava. Deus não nos abandona. Deus está sempre conosco a nos proteger, a ser a nossa verdadeira segurança. E ainda o salmista conclui dizendo assim esta ideia: ó meu Deus, livra-me dos maus, livra-me do poder dos homens perversos e violentos. Então nós podemos contar com o Deus verdadeiro para o que der e vier. Deus está pronto a nos ajudar e isto é maravilhoso. Por isso nós podemos dizer como salmista: Deus, Tu és a minha segurança. Eu sei que Ele me protege, me abençoa e me livra espiritualmente do poder do pecado, da morte e do diabo. Depois o salmista ele diz assim: ó Senhor meu Deus, em Ti eu ponho a minha esperança. E aqui é uma coisa importante: aonde nós depositamos a nossa esperança? Acabamos de passar ali a virada do ano de 2021 para 2022, e muitas pessoas desejaram um ano melhor, eu espero que este ano seja melhor. E será que nós, ou será que estas pessoas vão realmente querer fazer este ano melhor, ou vão continuar com os mesmos erros? Nós devemos sempre ter esperança de dias melhores, e nós temos que ser melhores a cada dia que passa. Mas só nós só podemos ser melhores quando a palavra do Senhor habita o nosso coração e transforma a nossa vida. Por isso que neste mundo ainda há esperança de dias melhores, porque a palavra de Deus está aí para ser anunciada, para que mais pessoas reconheçam os seus erros e confiem no Deus verdadeiro como Senhor e o Salvador da sua vida. Para nós há esperança de dias melhores sempre, pois a palavra de Deus está sempre disponível para nós estarmos apegados a ela. Por isso, queridos de Cristo Jesus, devemos realmente ter esperança, colocar a nossa esperança no Senhor, pois Ele é o único e verdadeiro Deus que existe. E aí o salmista diz assim, né? Eu ponho a minha esperança em Ti, desde jovem tenho confiado em Ti. E aqui vem uma reflexão também muito importante para nós. Independente da nossa idade, nós confiamos em Deus? Nós somos firmados em Jesus como nosso Salvador? Ou será que só na nossa juventude nós vivemos assim?
Ou será que na nossa infância nós vivíamos assim quando nossos pais nos levavam à igreja? Se é que eles faziam isso. Ou ainda, será que nós estamos esperando chegar na velhice para confiar em Deus? O salmista, ele é muito claro quando ele diz que a esperança dele estava presente na sua vida desde a sua mocidade. Isso quer dizer sempre. E nós também devemos estar todos os dias confiantes em Deus. Todos os dias nós devemos estar apegados a Ele, pois Ele nos acompanha desde o momento em que nós fomos gerados, que estávamos lá na barriguinha da nossa mamãe. Como é importante nós sabermos que este Deus nos cuida, este Deus conduz a nossa vida. Para hoje, nós podermos assistir a este momento devocional e saber que o Senhor está nos cuidando, está nos orientando, está nos proporcionando este momento para que nós tenhamos a nossa fé fortalecida, a nossa fé em Cristo como nosso Salvador. O último versículo, ele diz assim: toda a minha vida tenho me apoiado em Ti, desde o meu nascimento Tu tens me protegido, eu sempre Te louvarei. Então nós olhamos esta afirmação do salmista e vemos que todos os nossos dias devem estar apoiados no Senhor. Desde o momento do nosso nascimento, desde o momento da nossa geração, nós devemos estar ali apoiados no Senhor. E quando nós crescemos e vamos tendo independência na nossa vida, quando nós vamos podendo começar a pensar por nós mesmos, quando nós vamos podendo fazer as coisas conforme nós queremos, devemos continuar apoiados no Senhor, pois Ele é aquele que nos salvou, Ele é aquele que veio nos buscar, Ele é aquele que perdoou todos os nossos pecados. Na Bíblia de Estudo da Reforma, nós temos a seguinte aplicação a este salmo. Ela diz assim: as verdades da fé aprendidas na infância não têm nenhum proveito se forem posteriormente abandonadas na vida. O Senhor é fiel em seus atos justos e salvíficos. Eles são sempre a fonte da nossa vida eterna. Agarremo-nos a eles pela fé e fielmente demos testemunho e louvor. Não adianta nada nós sabermos que nós fomos batizados quando crianças. Não adianta nada nós lembrarmos o dia em que nós tomamos a primeira vez a Santa Ceia, que nós proclamamos, renovamos o nosso voto batismal e proclamamos a fé em Jesus, se nós abandonarmos esta fé. Os valores espirituais que nós recebemos quando crianças, eles só terão valores se eles nos acompanharem até o momento em que o Senhor nos chamar para estar ao lado dele, ou Cristo voltar antes. Por isso, todos os dias nós devemos estar apegados ao Senhor. Todos os dias nós devemos louvar a Deus. O salmista diz: eu sempre te louvarei. E nós? Estamos louvando a Deus? Estamos sempre louvando a Deus ou preferimos deixar Deus de lado e curtir o mundo? Queridos de Cristo Jesus, o Salmo 71, esta oração de um velho, ela é muito importante para nós, pois ela nos mostra que Deus é a nossa segurança, Deus é a nossa esperança, Deus nos acompanha desde o momento em que somos pequenos até o momento da nossa morte. Por isso, vale a pena vivermos todos os momentos da nossa vida firmados em Cristo como nosso Salvador. Que Deus nos abençoe e nos fortaleça para assim vivermos todos os dias da nossa vida. Amém. Vamos falar com Deus em oração.
Onipotente e eterno Deus, querido Pai Celeste, muito obrigado, porque Tu sempre estás a nos acompanhar. Muito obrigado, Senhor, pelo Teu cuidado com a nossa vida, com a nossa saúde, mas, sobretudo, Senhor, com a nossa fé. Pois Tu enviaste Teu Filho Jesus a este mundo para nos salvar, e Tu permitiste que esta mensagem estivesse ao nosso alcance nas palavras da Bíblia Sagrada. Querido Deus, fortaleça-nos para sempre fazermos uso desta Tua palavra, e assim estarmos fortalecendo a nossa fé e valorizando todos os ensinamentos que aprendemos ao longo da nossa vida, principalmente quando pequenos, na escola bíblica, em momentos devocionais e assim por diante. Querido Deus, sê realmente o nosso refúgio e fortaleza, o nosso castelo forte, o nosso socorro bem presente em toda e qualquer situação. Querido Deus, esteja conosco, nos abençoe e nos fortaleça, em nome de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Assim nos encaminhamos para o final deste momento devocional. Desejo a paz de Cristo a todos e concluímos este momento ouvindo a música Castelo Forte.